batendo em disparada. No horizonte dessa estrada, vai seguindo sempre em frente, buscando a luz, um sinal de lua clara, pra que o escuro da jornada não confunda o olhar da gente. Meu coração, meio flor, meio de aço, vai achando seu compasso, vai cumprindo aos poucos seu papel, encontrando seus motivos para amar, renovando seus motivos para sonhar, para não se perder, para não esquecer. E por ele foi instruído. Me parou, olhou-me nos meus olhos a sorrir, caneta e papel na sua mão, tarefa escolar para cumprir, e perguntou no meio de um sorriso: o que é preciso para ser feliz? Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou,
pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia. Ela me olhou e disse que era lindo o que eu falei. Pediu que eu repetisse, por favor, mas não dissesse tudo de uma vez. E perguntou de novo num sorriso: que é preciso para ser feliz? Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia. Terminei de repetir seus olhos.